vamos continuar com as relações harmônicas interespecíficas. Uma que o nome é difícil de lembrar, mas é fácil de entender. Comensalismo. O que é comensalismo? Uma se beneficia e para outra é indiferente. Tanto faz como tanto fez. Exemplo, a gente tem comensalismo típico, em que um animal se aproveita da caça de outro animal, ou do trabalho de outro animal, dos restos alimentares. Por exemplo, o abutre, a hiena, se aproveita da caça do leão. Para o leão, tanto faz, porque ele já caçou, já comeu, foi-se embora, está se assistindo, e a hiena está lá se aproveitando. Tá? Tem outro tipo de comensalismo que é tipo aforésia, que quando um animal se prende no outro para pegar uma carona, que é o exemplo, por exemplo, da rêmora com o tubarão. Sendo que a rêmora com o tubarão às vezes dizem que é um pouquinho de comensalismo típico, porque ela fica ali comendo os restinhos também, né? Que naturalmente pode vir ali das caças dele, os restinhos de pele e tudo mais, né? Tem o comensalismo, e que é muito interessante, que é o inquilinismo, que é quando um ser se aproveita tipo do outro ser para viver, mas somente para viver. Exemplo, as epífitas, ou seja, aquelas plantinhas tipo as bromélias, as orquídeas, que se escoram em outras plantas para sobreviver. Por que que não é um parasitismo? Porque ela não suga nada da planta hospedeira, porque ela vai ter capacidade de retirar do ar, da umidade do ar, são raízes especiais. Então ela só usa outra planta como suporte. E o grande, famoso exemplo que todo mundo fala, que é do pepino do mar e o peixe-agulha, que entra pelo ânus do pepino e fica ali morando na boa, de boas, só como inquilino, não come nada, não faz nada, só fica de boa. É bem importante essa relação e bastante curiosa. Então, esses são os tipos de comensalismo. Um se beneficia e para o outro tanto faz como tanto fez. Tá tudo muito bom, tá tudo muito bem. Agora a gente vai começar a falar das relações desarmônicas intraespecíficas entre seres da mesma espécie. Competição intraespecífica. Quando isso acontece? Quando seres competem, como por exemplo, por fêmeas, por reprodução, por alimento, é muito natural. É quando você vê esses combates entre determinados seres, por exemplo, os dois elefantes marinhos brigando até a morte, muitas vezes para copular, é uma competição intraespecífica, só um vai sobreviver. Dentro dessa situação, existe outras. Dentro das relações harmônicas intraespecíficas, tem uma outra coisa muito cruel que a gente se apavora, que é o canibalismo, muito comum entre os insetos ou aracnídeos, por exemplo. As aranhas, a viúva negra recebe esse nome porque após a cópula ela já fica ali comendo o pai, o progenitor, né, dos seus filhinhos, para ter nutrientes, para criar esses ovinhos, desenvolver esses ovinhos. E o pai está tranquilo porque ele já fez o que tinha que fazer, deixou seus genes, já vai perpetuar a espécie e então ele naturalmente se deixa, né, ser comido. É por essa condição aí, porque ele sabe que se a fêmea não comê-lo, não vai ter nutrientes para gerar esses bebezinhos, aranhinhas, bebezinhas, tá? Então, o canibalismo é muito comum também, principalmente após a cópula, aí através dos insetos. Ok, e aí a gente começa a pensar na competição, nas relações desarmônicas interespecíficas entre seres de espécies diferentes. Aí eu tenho a competição interespecífica, que é aquela quando um ser vivo tem o mesmo nicho ecológico que o outro ser vivo. Ou seja, vamos pensar, os veados e as zebras, ambos herbívoros, ou seja, têm a mesma função no meio, o mesmo hábito e têm só uma quantidade de alimentos. Eles vão competir entre eles para conseguir se alimentar. Ok? E aí, uma espécie, a espécie mais forte, vai ser privilegiada em detrimento da outra. Beleza? Isso é uma competição interespecífica. E lembrando que a função de colocar animais exóticos no meio pode gerar uma super praga, porque esse animal exótico vai competir com as espécies nativas e às vezes, como não tem predador, vai virar uma praguinha, né? Aí a gente tem vários exemplos que isso acontece. Beleza, meus amores? Agora a gente vai acabar aqui porque a gente só tem 5 minutos. E no outro e último vídeo de relações ecológicas, a gente vai acabar de ver as relações desarmônicas em que os seres vivos se prejudicam e que ficam tristes e exaustos. Simplesmente impossível não ir adiante, por mais que ouça avisos sobre sua personalidade forte, dominante, só quem prova ver.